Olá, está começando mais um Mão na Massa e nesse programa nós viemos até aqui o MASP para conversar com o cantor e compositor Chico César, que está lançando um novo trabalho, o audiolivro Cantates, Cantos Elegíacos de Amosade. Chico, como é que surgiu a ideia de gravar um audiolivro? Eu recebi o convite da Livro Falante. Já havia lançado o livro há cerca de 2 anos pela editora Garamon, uma editora do Rio. E já me dava por contente com isso, de ter lançado um livro. Aí, de repente, a poesia se aproxima do suporte que eu conheço mais, que eu já estou mais habituado, que é o disco, né? Mas porque depois que eu lancei o livro em si, fiz muitos recitais pelo Brasil todo. Isso me trouxe uma experiência nova, né, de ter a minha poesia falada para um público que não tem nada a ver, necessariamente nada a ver, com o público de música, né, que essa coisa mais aquele formato da canção de rádio e tal. Aí de repente você ter aquele poema tão longo, com 141 estrofes recitadas em estúdio, mas para um disco, foi como fazer um recital ali ao vivo, eu fazendo uns efeitos com uma mistura de berimbau com cítara nordestina, 2 instrumentos que não toco, aí juntei os dois para, né, para virar uma outra coisa assim, e para criar uma espécie de cama sonora, uma teia, né? E me sinto muito, muito feliz. Quando vi o livro disco, foi como ver o meu primeiro disco aos vivos, fiquei todo assim contente, sabe, a primeira experiência assim. Que instrumento é aquele ali que você está tocando? Pois é, essa mistura de cítara com birimbau, né, que eu não sei se chama de citiral ou... Onde foi, ele foi criado? Biribítara, foi criado lá em casa. É porque eu tinha lá uns paus de birimbau com umas cabaças, de vez em quando eu boto os... aí primeiro eu tirei a cabaça do birimbau, botei uma panela, né? A vantagem do camarada não ser casado é essa, que você pode pegar, fazer o que você quiser com as suas panelas, né, que ninguém vai lhe incomodar. Eu peguei a panela, botei lá no lugar da cabaça, aí deu um som mais metálico. Aí fui experimentando com outras coisas, e até que cheguei na cítara, aqui as cordas da cítara, ela funciona como, elas vibram por simpatia com a corda do que seria o berimbau, né? E adaptei mais ainda um pedal delay, com o qual eu posso fazer muitos efeitos. E cada vez isso dá assim, a possibilidade do acontecimento, da coisa que acontece só uma vez, né? Cada vez é uma, né? Porque aí o efeito muda, você não tem muito controle daquilo. Você vai conversando com ele, né? E cada recital eu também escolho alguns poemas que me vêm mais, que eu acho mais adequado para aquele momento. Ele é o seu lado, Hermeto Pascoal? Ah, sei lá, né? Quem dera, talvez mais Smetak, né? Tem a ver com isso, né? Com uma liberdade que o Naná Vasconcelos tem, que o grupo Jaguaribe Carne lá da Paraíba tem, né? O Hermeto também nos ensinou muito disso. E acho que com algo que está em breton, na coisa da escrita automática, de você escrever o que lhe vem à cabeça. O livro foi escrito assim. E o recital, eu queria que o recital não engessasse, sabe? Como se fosse um show pop. Não, não é um show pop. É uma coisa da improvisação, de você sentir o público, de você sentir você mesmo naquele instante, né? Então cada coisa é dita com uma intensidade, né? Depende muito de cada momento.